Jaco Pastores, que pra mim é a maior referência, entendeu? Mas ele é referência pra qualquer instrumentista e principalmente pros baixistas, assim. Pra entender a importância da transformação desse instrumento aqui, né? O baixo sempre teve uma característica de ficar assim, só dando groove, né? E o Jaco trouxe pra linha de frente, pra tu fazer melodias. Então, a história do baixo é antes e depois do Jaco Pastores, assim.